Fala aí galera, beleza? Gustavo Fraga na área para mais um review. Dessa vez, Nux Mode Force, o pedalzinho de modulações da Nux, que é uma variação ou uma evolução do Mode Core. Você tem aqui, ele pode funcionar na função preset, onde você vai ter o botão de up para subida e o botão de liga e desliga, ou na função manual, aqui ele aciona o efeito e aqui você tem a função tap tempo. São 12 memórias, são 12 tipos de modulações, mas você pode salvar 9 presets, até 9 presets, da sua preferência. Ele pode funcionar buffered bypass ou true bypass, você escolhe aqui nas configurações. E é isso aí, vamos ver que somzinho que esse bichinho faz. Tá aí o pedalzinho ligado, som limpo da guitarra. Tajima T735 Nacional, Cubo Marshall G30 RCD. Estou usando o captador do meio, um Malagoli Onico Blues. E em alguns momentos vou usar o Sabre Duncan na ponte. Bem, primeiro vamos ver todos os efeitos, todas as modulações que esse pedal tem. Lembrando que são 12 modulações. A primeira é o chorus, não sei se dá pra ver aí, mas vamos lá. O primeiro é o chorus. Tá como, tá, eu resetei ele para mostrar como ele vem de fábrica. De fábrica ele vem com essa regulagem. Vamos ligar switch de acionamento esse aqui e aqui é o tap tempo. O som é bonito. Se eu for no tap tempo, olha lá. Dá uma modificada. Para mudar, eu mudo aqui, olha, tá? Não é no switch. Para passar para o próximo efeito, não é no switch. É aqui, nesse aqui, ó. Agora eu fui para o 2, tricoros. Já é mais... diferença que dá... Próximo, flanger. Esse ele vem de fábrica bem. Flanger, passe para o próximo. Esse é o Tape Flanger. Olha o tap, vamos lá no tap. Ó. Dá para fazer sons muito loucos. Sons bem psicodélicos. Agora o phaser.
classicão, Phaser. Vamos pra frente. B-Phaser. Trêmulo. Adoro o trêmulo. Tem o octotrêmulo também. Rotary speaker. E para terminar, o vibe. Dedo agarrou na corda. Bom, tá aí, esses são os efeitos. Eu posso usá-lo como um pedal de efeito normal. Liguei, desliguei. Ó, liguei agora, né? Desliguei. E uso o tap tempo. Agora eu posso usar também na função preset. Função preset é esse aqui. Eu deixo ele pressionado. Aí ele vai entrar na função preset. Então eu tenho 1. Aí eu ligo. Aí eu tenho preset 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Mas eu posso, se eu quiser, deixar para ter só 3 presets. Por que é interessante isso? Dificilmente você vai usar 9 presets de modulação. E segundo, que ele só tem o para cima, ele não volta. Aqui eu desligo, entendeu? E outra coisa, a função, na função preset, o switch ele perde a função tap tempo. Ele só vai agora funcionar como up e down. Ou só como up, desculpa, não tem down. Então, o preset é você que determina, você que salva. Como você vai fazer isso? Vamos sair do modo preset. Você está aqui agora no... Tá aí. No chorus. Você quer salvar essa configuração. Você vem aqui em save. E aí você escolhe qual preset que você quer. Um, dois, ó, até o 9. Você pode salvar 9. Aqui para cima. Aí você quer salvar no preset 1. Você vai lá e salva. Pronto. Você já está salvo aí o seu preset 1. Que é o que você queria. Fez. Aí você quer salvar esse aqui. Você quer salvar isso aqui? Você vai lá, pressiona, escolhe o preset que você quer, no 2, e pressiona de novo. Pronto, tá salvo. Então agora você tem 2 presets
salvos. E agora, o problema é esse. Pra poder voltar nele lá, você tem que, ó, ir um por um. Agora... Aí o 2 foi pro phaser. Problema disso daí. É um defeito do pedal. Defeito não, né? Uma desvantagem. Você não tem como nomear. Então é só preset 1, preset 2, P1, P2, P3, até quando você quiser, até o 9. O problema disso é que você tem que decorar o que você tem gravado e salvo em cada preset. Outra desvantagem, não tem função tap tempo. Depois que salva no preset, não tem função tap tempo. Bom, para acessar as configurações, como é que você faz? Deixa o save pressionado. Ó, apareceu aqui, olha, você tem várias coisas aqui, ó. Tá vendo aqui? Você tem o Kill Dry, você tem o Routing e tal, uma série de coisas que você tem aqui. Nesse range, o que eu vou te falar, esse range aqui, olha. Esse aqui você pode escolher se você vai ter os presets de 1 a 3, de 4 a 6, de 7 a 9 ou de 1 a 9. Eu sempre acho mais interessante colocar de 1 a 3, tá aqui marcado em verdinho, não sei se dá pra ver aí. Por quê? Porque você não precisa ficar indo e vindo naquele negócio toda hora. Se você salvar 9 presets pra botar no 1, você tá no 3, pra botar no 1 você tem que ir no 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pra botar no 1. Aí é demais, né? Então acho interessante deixar marcado aqui. O outro coisa é o power on. Quando você vai... Esse power on aqui significa o seguinte... É para você dizer se você quer que quando você liga ele na tomada, se ele já entra direto no modo preset ou se ele entra no modo manual e depois você acessa o modo preset pressionando aqui. Então é só isso daí. E o bypass, você vai selecionar se você vai querer true bypass ou faithful bypass, que eu não sei exatamente o que é isso. Bom, as configurações básicas são essas. O que eu tinha para falar do pedal é isso aí. As vantagens, as desvantagens, então não esqueci nada. Ele tem subdivisão de figura rítmica aqui também, ó, você pode explorar mais. E é isso aí. Se você gostou do vídeo, você dá um like, dá um joinha, se inscreva no canal. Me siga aí nas redes sociais, no Instagram, no Twitter, no Facebook. Ao final do vídeo tem o endereço dessas redes. E a gente se vê numa próxima. Fui!